meu nome é Miguel Sena Fernandes, eu sou o presidente da direção da Associação dos Campeenses e aproveito para manifestar o meu contentamento pelo envolvimento da Associação dos Campeenses neste projeto e também aproveitar para agradecer a todos os dirigentes e as organizações da diáspora que também, identificando-se com o projeto, também aceitaram participarem nele. Portanto, estamos muito felizes. Meu nome é Marina de Sena Fernandes, eu vivo em Macau e estou nesse projeto de receitas macaenses à volta do mundo. Hey everybody, I'm Teresa Murata Lopes. Thanks for having me on Plataforma de Sabores. Hi guys, Alex here from South Africa. Please join me on Plataforma Sabores as I guide you through some amazing macaenese recipes. We'll see you soon. Stay hungry.